Então, estou aqui para contar o que eu aprendi com esse livro, O Homem Mais Rico da Babilônia, do George Clason. Esse livro tem na história quatro personagens principais: o Bansir, o Arcádio, o Cobb e o Rei. O Bansir e o Cobb eram amigos, né? E havia na Babilônia um homem que era o homem mais rico da Babilônia, que até o rei pedia conselhos para esse homem. O rei procurava se aconselhar com ele, e o nome dele era o Arcádio. O Arcádio, ele era um perfil de rico que não era snob, né? Ele tratava todo mundo de uma forma igual, mesmo as pessoas com poder aquisitivo menor. E na história vai desenrolando, e aí o Bansir e o Cobb, que tinham condição financeira menor, ficavam se questionando: pô, como é que eu vou fazer para será que eu vou ter que viver a vida inteira nessa situação, trabalha e não chega a lugar nenhum? O que a gente pode fazer para mudar essa situação, né? Se alguém conseguiu fazer, o que essa pessoa está fazendo e como que eu posso fazer também? Então, eles decidiram pedir conselho para o Arcádio, que era o homem mais rico da Babilônia. E o ponto central do livro, o primeiro conselho que o Arcádio dá, é o que eu vou ler agora. Ele fala o seguinte: uma parte de todos os seus ganhos pertence exclusivamente a você. E aí ele vai tratando isso no livro, falando que tudo que você recebe, primeiro você tem que se pagar para depois pagar as outras coisas. Porque a maioria das pessoas, elas ficam focadas em pagar tudo e todos primeiro, e elas não se pagam. É como aquela história de que eu vou começar a economizar, vou começar a investir quando sobrar dinheiro. Só que não sobra e nunca vai sobrar, só se você começar a fazer sobrar. Depois que você se paga, primeiro vem a outra parte, que é investir, fazer esse dinheiro trabalhar.